Escuta, ó venturoso rei. Fui sabedora de que é um triste país entre os países, onde assomavam as ruínas e o povo andava à míngua. Não é rico. Vamos ver para ti. Sinto-me perseguida, com esta história. Eu estava ali sossegada na minha vida, não meti com ninguém. E estou a ser atacada por causa do mal. Falta um passo. Aceitam um chá. Aceitamos tudo. Sou empregada de café de profissão e desempregada de condição. E eu era pescadora. Vieram, pois, ao sítio certo. Doutora, acha isto ser normal? Isto são condições para tratar os doentes. Querido, isto não é o Hilton. Eu sei quem anda a apagar o fogo. Hoje à noite arde tudo outra vez. Houve um que incendiou uma televisão, outros puxaram de faca pelos para os outros e andávamos assim. Isto está tudo tolo, isto está tudo maluco. É, mas o pior é muito bem. E eu também tenho um fogo, que foi para ter lugar na casa. Nós curtimos muito o povo português. They're good people. É sangue bom. The Portuguese people are good, but they have debts to pay. We are here to give a helping hand. Do you think we'll get fired? Most probably, but who cares anyway? Yes, they don't know shit. They don't know the Portuguese people. In fact, they don't know what love is. Não tenho medo a ti nem à espingarda. Isto é o normal. O que não é normal é este interminável rol de culpa e miséria onde não há inocentes. Este encadeamento aleatório é uma coisa pegajosa que afunda e entristece à parte da merda! Todos vós! São só, o realizador fugiu e eu também vou atrás, portanto, sou da correria. Vocês não são bons da cabeça. Eu vou parar o país e já. Peraí, que também vou. Também vem a cordonista. Os profissionais do cinema batem a orla marítima em vão. Revolvem arbustos na floresta, afugentando coelhos. Percorrem as ruas da cidade, atraindo olhares curiosos. Estão inquietos. Preocupados com os seus postos de trabalho. Vamos lá, do princípio, de onde nascem as histórias. Desejos e mentes dos homens. Para que existem? Para nos ajudarem a sobreviver. Para ligarem o tempo dos mortos e o tempo dos que hão de vir.